Mais perto, né? Vai dar legal essa aqui, vai. Vai, rapaz, sorta, fecha os olhos e já era. Você vai parar lá embaixo. Ou de ponta cabeça ou certo. Não, não. E sempre a bunda para trás. Vamos ver lá o que, que vai dar. Esse foi pior que o Daiane. Vai corpo para trás e solta tudo. Aê, Lu, foi bonito, hein? Não tem pega, velho.
Aí sim, hein? Seu pneu tá cheio pra caramba, Lu. Seu pneu tá muito cheio. Eu escorreguei. Não, você tá jogando a bola. Escorreguei, doido. Vai que se voltar, ela vai cair dentro do poção lá. Vai, dá o salve aí. Dá o salve. Rapaz, eu tô firme ainda, você viu? A moto subiu, cara. Não aprovaram minha subida não, Bitu. Ô Matheus, a JP subiu bem, hein? Ela é boa pra isso, bicho. Caraca, velho. Pera aí que é uns 4 peão pra tirar aí, hein? Aê, rapaz! Ó, tem que fazer assim pra tirar o chão, do chão. Vai puxando pra cima, senão ela vai afundando mais. Vai ter que descolar, senão ela não sai. Vai. Isso, vai arrebentar. Pisa lá para entrar no lama debaixo do pneu. Vem cá, vem cá. Vem cá, seu estoque. Pega ali, deitado assim, ó. Pega o guidão, Matheus. Vai. Tem que dar um puxãozinho na traseira e já sai. Você não aguenta, Matheus, sozinho. Aí agora sai. Vai, Bituca. Puxa lá.